Moço, cadê a ordem de prisão? O homem botou a metralhadora no meu peito e respondeu com outra pergunta. Essa serve? Sobre mim jogaram cães, pastores babando de raiva. Eles ficavam ainda mais enfurecidos quando os soldados gritavam terrorista, terrorista. Pareciam treinados para ficar mais bravos quando eram incitados pela palavra maldita. O homem que de fato mandava naquele lugar, naquele tempo, era o Capitão Guilherme, o único nome que se conhecia dele. Ele era o chefe do S2, o setor de inteligência do batalhão. Todos os interrogatórios e torturas estavam sob a coordenação dele. Ele pessoalmente nada fazia, mas a ele tudo era comunicado. Nesse primeiro dia, me deu um bofetão, só porque eu o encarei. Nunca mais me olhe assim! Fui levada para uma grande sala vazia, sem móveis, com as janelas cobertas por um plástico preto. Com a luz acesa na sala, vi um pequeno palco elevado, onde me colocaram de pé e me mandaram não recostar na parede. Chegaram três homens à paisana, um com muito cabelo, preto e liso, outro ruivo e um descendente de japonês. Mandaram eu tirar a roupa, uma peça a cada 5 minutos. Tirei o chinelo, o de cabelo preto me bateu. A roupa! Tira toda a roupa! Fui tirando, constrangida, cada peça. Quando estava nua, eles mandaram entrar uns 10 soldados na sala. Eu tentava esconder a minha nudez com as mãos. O homem de cabelo preto falou... Eu posso dizer a todos eles para irem para cima de você, menina. E aqui não tem volta. Quando começamos, vamos até o fim. Os soldados ficaram me olhando e os três homens à paisana gritavam ameaçando me atacar. Um clima de estupro iminente. O tempo nessas horas é relativo. Eu não sei quanto tempo durou essa primeira ameaça. Viriam outras. Eles saíram e o homem de cabelo preto, que alguém chamou de Dr. Pablo, voltou trazendo uma cobra grande, assustadora, que ele botou no chão da sala. E antes que eu a visse direito, apagaram a luz. Saíram e me deixaram ali, sozinha, com a cobra. Eu não conseguia ver nada, estava tudo escuro, mas eu sabia que a cobra estava ali. A única coisa que lembrei naquele momento de pavor é que cobra é atraída pelo movimento. Então eu fiquei estática, silenciosa, mal respirando, tremendo. Era dezembro, um verão quente em Vitória, mas eu tremia toda, e não era de frio, era um tremor que vem de dentro. Ainda agora, quando eu falo nisso, o tremor volta. Eu tinha medo da cobra que não via, mas que era minha única companhia naquela sala sinistra. A escuridão, o longo tempo de espera, ficar de pé sem recostar em nada, tudo aumentava o sofrimento. Meu corpo doía. Eu não sei quanto tempo durou esta agonia. Foram horas. Eu não tinha noção de dia ou noite na sala escurecida pelo plástico preto. E eu ali, sozinha, nua. Só eu e a cobra. Eu e o medo. O medo era ainda maior porque eu não via nada. Eu não sabia que a cobra estava ali, por perto. Eu não sabia se estava se movendo, se estava parada. E eu não ouvia nada, não via nada. Não era possível nem chorar, poderia atrair a cobra. Eu passei o resto da vida lembrando dessa sala de um quartel do Exército Brasileiro. Eu lembro que quando aqueles três homens voltaram, davam gargalhadas, riam da situação. Eu pensava que era só sadismo, eu não sabia que na tortura brasileira havia uma cobra, uma jiboia usada para aterrorizar e que, além de tudo, tinha o apelido de Miriam. Eu nem sei se era a mesma. Se era, talvez fosse esse o motivo de tanto riso. Miriam e Miriam juntas na mesma sala. É dessa cobra aí que o Eduardo Bolsonaro tem pena. E não tem a menor dúvida. Se fosse o Eduardo Bolsonaro no lugar da Miriam, ele teria uma síncope e desmaiaria. Essa era a graça, imagino. Dr. Pablo voltou, depois, com outros dois, e me encheu de perguntas. As de sempre. O que eu fazia, quem conhecia... Me davam tapas, chutes, puxavam meu cabelo, bateram com a minha cabeça na parede. Eu sangrava na nuca. O sangue molhou meu cabelo. Ninguém tratou da minha ferida. Não me deram nenhum alimento naquele dia.
exceto um copo de suco de laranja, que, com a forte bofetada do Capitão Guilherme, eu deixei cair no chão. Eu entrei no quartel com 50 quilos de peso, saí 3 meses depois pesando 39 quilos. Eu cheguei lá com 1 mês de gravidez e tinha enormes chances de perder o meu bebê. Foi o que o médico me disse quando saí de lá com 4 meses de gestação. Eu estava deprimida, mal alimentada, tensa, assustada, anêmica, com carência aguda de vitamina D por falta de sol. Nada que uma mulher deve ser para proteger seu bebê na barriga. Se meu filho sobrevivesse, teria sequelas, me disse o médico. O filho da Miriam nasceu sem sequelas e ainda lhe deu 2 lindos netos. Agora, saindo do campo político, do campo da disputa política, isso é uma enorme desumanidade no nível individual. Você imagina se a mulher do Eduardo Bolsonaro tivesse perdido a filha deles, a Georgia, e se alguém viesse fazer piada com isso na internet? Na noite seguinte, atravessei a madrugada com uma sessão de interrogatório pesado. O Dr. Pablo e os outros 2 berrando, me ameaçando de estupro, dizendo que iam me matar. Um dia eu achei que iria morrer. Entraram no meio da noite na cela do forte para onde eu fui levada após esses 2 dias. Falaram que seria o último passeio e me levaram para um lugar escuro no pátio do quartel para simular um fuzilamento. Eu vi a minha sombra refletida na parede branca do forte, a sombra de um corpo mirrado, uma menina de apenas 19 anos. Eu vi minha sombra projetada cercada de cães e fuzis e pensei, eu sou muito nova para morrer, eu quero viver. Um dia, um outro militar, que não era nenhum daqueles 3, botou um revólver na minha cabeça e falou, eu posso te matar. E forçou aquele cano frio na minha testa. Me deu um sentimento enorme de solidão, de abandono. Eu me senti absolutamente só no mundo. Pela falta de notícias, imaginava que o Marcelo estava morto. Entendi que iria morrer também e que ninguém saberia da minha morte, pensei. Mas eu não quis demonstrar medo. Lembro que o homem do revólver tinha olhos azuis. Olhei nos seus olhos e respondi, sim, você pode me matar. E repeti, falando ainda mais alto, com ar de desafio. Sim, você pode. Olha, a gente pode falar o que quiser da Miriam Leitão no que tange à economia. Nesse ponto aí, somos, deveríamos ser, aliadíssimos. Então, a gente pode falar. Que mulher, senhoras e senhores. E vamos parar de achar que todo mundo tem que ser igualzinho a gente. Um dos interrogatórios foi feito na sala do Capitão Guilherme, o S2, que mandava em todos ali. Era noite, ele não estava, e me interrogaram na sala dele. Lembro dele porque havia na parede um quadro com a imagem do Duque de Caxias. Estava ainda com o biquíni e a camisa. Era a única roupa que eu tinha, que me protegia. Nessa noite, na sala, de novo fui desnudada e os homens passaram o tempo todo me alisando, me apalpando, me bulinando, brincando comigo. Um deles me obrigou a deitar com ele no sofá. Não chegaram a consumar nada, mas estavam no limite do estupro, divertindo-se com tudo aquilo. Eu estava com 1 mês de gravidez e disse isso a eles. Não adiantou. Ignoraram a revelação e minha condição de grávida não aliviou minha condição lá dentro. Minha cabeça doía com a pancada na parede e o sangue coagulado na nuca incomodava. Eu não podia me lavar, eu não tinha nem roupa para trocar. Quando pensava em descansar e dormir um pouco à noite, o lugar onde estava de repente era invadido aos gritos, com um bando de pastores alemães latindo na minha cara. Não mordiam, mas pareciam que iam me estraçalhar se escapassem da coleira. E para enfurecer ainda mais os cães, os soldados gritavam a palavra que enlouquecia a cachorrada. Terrorista, terrorista. E vamos pular para o final do relato. Minha vingança foi sobreviver e vencer. Por meus filhos e netos, ainda aguardo um pedido de desculpas das Forças Armadas. Eu não cultivo nenhum ódio. Eu não sinto nada disso. Mas esse gesto me daria segurança no futuro democrático do país. E fica aqui um beijo do tamanho do mundo para Miriam Leitão. E um vai... do tamanho do mundo para a pusilanimidade do Eduardo Bolsonaro.